O Silva Filho, lá de Bataguaçu, Mato Grosso do Sul, tem uma pergunta até interessante. Certeza vai interessar a muitas pessoas. Como ele deve abordar o seu patrão sobre aumento de salário? Quem vai ajudá-lo, ajudar o vaqueiro, é a nossa amiga, especialista em gestão de pessoas e também mentora do programa Fazenda Nota 10, a Jaque Lubaski. Diga lá, Jaque. Primeira coisa, não deveria nem pedir, solicitar esse aumento. O seu patrão deveria estar atento a identificar o momento certo de aumentar o seu salário. No caso, se você estiver se esforçando, se dedicando, ele deveria perceber. Porém, se isso não acontece, o convida para um bate-papo, fala assim, gostaria de entender como que vocês estão enxergando o meu trabalho, solicita um feedback. Pergunta como a empresa está enxergando o seu trabalho. E você também posiciona, olha, eu tô dando o melhor de mim. Verifico que, né? Na minha situação hoje, as pesquisas que eu fiz, tem empresas pagando um pouquinho mais. Teria uma previsão de quando nós poderemos melhorar o meu salário? Então, essa sutilmente solicita primeiro um feedback, até para você entender se realmente você está se dedicando o quanto que a empresa está esperando. Tá certo?